1983. Para o nosso microfone, a senhora Margarida, presidenta do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. Líder assassinada em Alagoa Grande é sepultada em clima de grande comoção. Eu estou aqui com o Marcelo, o estado do Casimiro, esposa da Marília, lá de Alagoa Grande, e ele queria uma denúncia para você. Viu? Eu tenho que falar com o governador do Estado, que já está esperando, mas agora, pelo motivo justo, eu estou sendo informado. E em Alagoa Grande, o senhor Branco Pereira, foi. Branco Pereira, o nome dele é João Carlos Miguel, mas foi tipo Branco Pereira. E hoje tem uma audiência em Campina Grande, na junta, e ele está na frente do sindicato, com um carro cheio de caçamba e pedindo que os trabalhadores vá a Campina Grande. E foi de Alagoa Grande. Que é o viúvo da dona Margarida, e com o doutor Eduardo, eles estão me trazendo que há um fato novo lá em Alagoa Grande. O senhor Branco Pereira, cidadão de lá, que vai ser ouvido na Junta de Conciliação e Julgamento de Campina Grande. Então, segundo depoimento aqui do senhor Casimiro, ele ameaça, está ameaçando o seu Casimiro e uma série de associados. Lá na sede do sindicato. Como o caso você bem conhece, merece um cuidado todo especial, eu gostaria que você se comunicasse com o secretário da Segurança Pública, nosso doutor Milanês, para que ele tomasse conhecimento e recebesse o seu Casimiro, o doutor Eduardo, e, evidentemente, tomasse as providências. Doutor Fernando Milanês, secretário de Segurança. Como é do conhecimento público, a Secretaria de Segurança Pública está apurando o crime de morte praticado no município de Alagoa Grande, que foi vitimada a líder trabalhadora, dona Margarida Alves, presidente do Sindicato Rural do referido município. Tão logo tomamos conhecimento do evento, designamos o superintendente de polícia da 2ª Região, sediado em Campina Grande, o delegado de homicídio da mesma região, para se deslocarem do município de Campina Grande ao município de Alagoa Nova, Alagoa Grande, e lá iniciarem as diligências visando o esclarecimento do crime. Estamos nesse trabalho já há 72 horas. Embora seja um trabalho realmente de perquisição, já que nem a autoria material do crime foi identificada, estamos acreditando que poderemos levar a bom termo as investigações. A par disso, o senhor governador do estado, Dr. Wilson Braga, decidiu encaminhar ontem ao Egrégio Tribunal de Justiça do Estado, fundamentado no Código de Organização Judiciária, o pedido de constituição de uma comissão judiciária para assumir as investigações. Tribunal rejeita a comissão judiciária para apurar a morte da líder sindical. Nesse instante, tenho a oportunidade de receber a visita em meu gabinete do senhor Severino Cassiano Alves, Casimiro Alves Vivo, esposo da vitosa dona Margarida, que nos ofereceu alguns subsídios a respeito de fatos ocorridos anteriores à morte da dona Margarida no município de Alagoa Grande. Maria da Penha, suplente do Sindicato Rural de Alagoa Grande. A morte de Margarida foi em cima da luta de férias, 13º, e carteirinhada, 15 semanas de repouso. Os trabalhadores do campo sofrem muitas injustiças, muita miséria, porque a lei trabalhista, infelizmente, não é cumprida no campo. De 1980 até junho de 83, o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Alagoa Grande entrou na Justiça Trabalhista
com 72 processos contra 20 proprietários locais. Com juros e correção monetária, o total é de mais de 116 milhões de cruzeiros. Por causa dessa luta, um filho do proprietário, Franco Pereira, espancou uma trabalhadora rural e falou se ela botasse a causa na justiça, ele matava ela e matava a Margarida. Ainda se ela ganhasse a causa, tirasse o dinheiro, mas não comia. Eu estava rodando no posto e minha madrinha deu uma espiga de milho para eu comer. Eu estava rodando mais palenque e Dona Sema no posto. Aí, eu estava rodando bem muito. Aí, meu padrinho estava na porta. Achei 2 milhos, levei um pra minha mãe e outro pra ela. Então, ela passou um pedaço pra Cassimiro, outro pro filho. E ficou, pegou com ele. E eu vim embora. Assisti a novela, escutei o tiro. Eu fiz carreira. Quando cheguei lá, bati na porta para fechada, fiz pulo para pular pela janela, as pernas não deu. Aí minha filha pulou pela janela, abriu a porta, que eu entrei, que vi minha irmã ensanguentada. Se eu tenho visto o indivíduo na hora, eu sei que eu tinha morrido também, porque eu me agarrava com ele, não tinha jeito. O jeito era me agarrar mesmo. Eu tava com... me deu um fraquejamento tão grande que naquela hora, se dissesse, foi fulano, eu sei que eu morri mesmo, porque eu pegava ele de mão. O meu gênio assim, meu gênio atacou, que eu fiquei atacada, que eu vieram me acabar também. Padinho olhou para dentro de casa e foi da parte da polícia. Que na hora que assassinaram ela, foram da parte do delegado. O delegado estava não sei onde. Então, se o delegado, se era de ir, mandar a polícia se fargar ir com ele, foi da parte da usina. Fiquei muito revoltada com esse delegado. Não estou bem satisfeita, de maneira alguma. Bebê da ambulância levou mãe lá para Campina Grande para ver a bomba que bateu aqui no rosto. Polícia não sabe quem matou o líder sindical com tiro de 12 em Lagoa Grande. E Marinha estava dizendo que descobri quem matou a irmã, a minha irmã. Eu rasgo ele de unha e dou 5 mil, quem descobri agora mesmo. Doutor Gilberto Rosas, encarregado das investigações. Ou alguma pista, entendeu? Quem não queira falar, por exemplo, mas pessoalmente, pode até telefonar normalmente, vou dar o telefone da secretaria, vou dar o telefone daqui da delegacia. Tudo bem? Mas olha, independente. Olha, vocês não tivessem que estar fazendo nada. Acho que não. Acho que mas tinha vindo outro. Sim, Delano, o que tem mais novo de fato? Mandando do canal, tudo que se falar é especulação.
não tenho nada de positivo, entendeu? Ista de sétimo dia, 18 de agosto de 1983, Alagoa Grande. José afirma em Alagoa Grande que uma causa não se pode matar com balas. Você sabe alguma coisa do caso de Margarida? Denunciou. Não, eu não vi nada, eu fui apenas informado. Não vi nada. Eu estava sentado e vi que ele passar um saco de uma banda, mas não poderia dizer, conhecer quem era o saco. Não posso conhecer. Estamos à frente do inquérito policial que apura a morte de Dona Margarida Maria Alves. Aproximadamente em uma semana, eu posso informar que já foram ouvidas mais de 30 pessoas e que, no decorrer dessas minhas declarações, se tem encontrado bastante dificuldade em obter essas informações. Eu não poderia alegar que seria mesmo, mas é uma retração normal. Os pistoleiros foram vistos por várias pessoas, inclusive minha pessoa. Agora eu acho mesmo que tem muitos deles que se visse, se reconhecesse, ainda tem medo de ver, né? Com medo da repressão. Maria Alexandre, presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Cuitegi. Tenho 12 anos, né, na luta sindical, dos quais 3 mandatos como presidente e 1 como tesoureira, né? Porque também dentro dessa luta conheci muitos presidentes de sindicato da Paraíba e de outros estados, inclusive da grande líder, né, Margarida Maria Alves, ex-presidente do Sindicato dos Trabalhadores de Alagoa Grande, e a qual foi assassinada brutalmente, né, pelos aqueles que formam o poder, né, pelos latifundiários. Eleonora Oliveira, socióloga da Universidade Federal da Paraíba, Grupo Feminista Maria Mulher. A mulher camponesa, quando ela assume uma liderança, ela assume fundamentalmente pela consciência que ela tem da necessidade daquela luta, daquela tomada de participação política. E ela é vista socialmente, tanto pelos homens como pelas mulheres, igualmente como é visto a terra, como o camponês percebe a terra. A terra é entendida como semelhante e igual à mulher. Terra e mulher são as duas únicas que reproduzem. Então, o mesmo respeito que é dispensado à mulher, de certa forma, também é dispensado à terra, com uma diferença. Quer dizer, a mulher reproduz, né, pessoas, forças de trabalho, e a terra reproduz produtos, alimentos que servem para a subsistência. Pensaram que mataram a luta, né? Mas simplesmente eles mataram o corpo, né, de Margarida, mas com isso eu acho que vai, já está surgindo muitas Margaridas e o movimento se encorajou. Agora é que a gente sente que os trabalhadores estão com mais coragem para enfrentar a luta, né? Tanto a parte masculina mesmo como, né, as mulheres. Ato público de protesto, 19 de agosto de 1983, Alagoa Grande. Pessoas no ato de protesto em Alagoa Grande. O sindicato do Alagoa Grande recebeu os seguintes telegramas de solidariedade: Diretório Municipal do PT de Areia, Prefeitura Municipal de Areia, Presidente da Câmara Municipal de Areia,
Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Cuitegi, Comunidade de Base de Cuitegi, Sindicato de Oripiões, Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Arara, Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Milões, Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Cuitegi, Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Cuitegi, Comunidade de Mesmo. Da luta eu não fujo! Pedimos também a presença do prefeito local. Continua impune o assassinato do companheiro Pedro Teixeira. Porque quem assassinou o companheiro Pedro Teixeira era e ainda é o representante do poder econômico. Da luta eu não fujo! Nós não vamos ter democracia enquanto viver uma minoria de latifundiário, viver os patrões, viver os empresários, viver os usineiros no poder, matando nossos companheiros trabalhadores. Da luta eu não fujo! Amanhã nós abriremos o recorde com nossos mesmos corações. Unimos a vitória da imagem do trabalhador brasileiro. Estou vindo de Brasília para cá, especialmente para participar com vocês deste ato de repúdio. Eu pude verificar alguns deles parados na estrada, exibindo as armas, como se procurássemos intimidar. Querendo dizer a nós, vocês vão lá, mas fiquem sabendo que nós temos as armas. Cada um de vocês tem que ser um investigante, o homem que vai procurar saber quem matou o Margarida. Porque de lá da área do governo, e eu estou lá em Brasília, posso dizer a vocês, não vai nada porque esse governo é pobre. Vocês sabem, toda vez que vocês pedem, eles não querem assinar carteira, eles não querem dar as férias, eles não querem dar o 13º, então vocês não precisam me responder. Vocês todos sabem, porque vocês trabalhadores já foram pedir a alguém que lhes desse o direito que é de vocês. Quem de vocês não procurou o patrão para assinar a carteira de trabalho? E por que essa violência? Ora, companheiro, vocês sabem que para matar alguém não precisa um tiro de 12, pode ser um tiro de 22 no peito. Por que um tiro de 12? Porque um tiro de 12 traz um impacto, desfigura, traz a violência e assusta mais. Por isso não se usou uma arma pequena, e se usou uma arma grande, que é para intimidar, para fazer com que vocês tenham medo. Como eu, quando passei agora há pouco e vi os homens com as armas lá, entendi, quando cheguei aqui, que aquelas armas não resolveriam nada. Porque na medida que eles mataram a Margarida, mais de 5 mil pessoas vieram à praça, e entre vocês, pelo menos 10, 20 novas lideranças, novas margaridas vão surgir. Este é um processo de luta que ninguém consegue deter. Usineiros acusados do crime da líder sindical. Agora, eu posso garantir que vou ouvir também todos os proprietários rurais da área. Ela tinha um recebimento com os proprietários da zona Camarieira. Três filhos dele. Lino Miranda, Lino Miranda. Três filhos. É um proprietário rural. E o Franco Pereira é o filho, mas o Franco Pereira foi operado recentemente. O Lino Miranda, ele é proprietário de que fazenda? É um Ninho Ribeiro. Ribeiro? No caso, a Margarida, ela para mim demonstra, ela para mim representa aquela mulher que reproduziu não só a força de trabalho, mas reproduziu a nível das lutas que ela desempenhou. E eu sinto, com o conhecimento que eu tive de Margarida, que após a maternidade dela, ela começa a desabrochar um outro lado dela, que é o lado da maternidade, o lado da sensibilidade, o lado da afetividade. E isso foi muito importante no desempenho da liderança política dela.
A vida da mulher no sindicato é uma vida muito dura, né? Primeiro por causa da responsabilidade grande já assim em casa, como doméstico. Depois a responsabilidade que ela tem com o homem do campo, né? Quer dizer, o compromisso que ela tem de levar o homem às leis, né? E a mulher também em si terá que ser valorizada o seu trabalho. Isto porque o trabalho da mulher vem sendo desrespeitado. Uma mulher trabalha igual a um homem, né? E percebe apenas 50% do que o homem recebe. Além do homem já não ter em si o seu salário justo. Início da campanha salarial. 28 de agosto de 1983. Alagoa Grande. A partir do Sindicato de Alagoas Grande.
e de todos os sindicatos de trabalhadores rurais que aqui estão em número de 90 e tantos. Sai abaixo assinado para o Tribunal de Justiça, ou Supremo Tribunal do Trabalho, através da Federação, que a Federação encaminhará através da Confederação. Abaixo assinados, exigências da criação de junta de conciliação e julgamento. Nessa região toda que eu estou dizendo, é de toda a área da Câmara do Estado. É receber, ouvir da boca do patrão. Cuidado, cuidado, que olha o que aconteceu em Alagoa Grande. Os camponeses do que se quer o direito de se organizar em praça pública para denunciar. Muitas vezes os camponeses chegavam à delegacia de polícia para prestar uma queixa como latifundiário por ter espancado um filho ou destruído a sua lavoura. E o camponês era que ficava preso. E foi com base nisso que a gente enfrentou o desafio de organizar a nossa classe. A partir da comunidade, a partir do engenho, esses patrões são os sugadores do suor dos companheiros. São daqueles que faz do trabalhador como quem faz com a laranja. Chupa a laranja e joga o bagaço fora. Estão enricando a custa da miséria da classe trabalhadora. Isso nós não vamos aceitar. O movimento sindical, companheiro. Os trabalhadores precisam todos organizar homens e mulheres, o campo e a cidade, para dar as mãos, para fazer valer a lei, porque a terra é nossa e de tudo nós temos que prestar nessa terra. E a terra tem que ser colocada na mão dos trabalhadores através de uma reforma agrária maciça para valer, porque é com a terra que os trabalhadores vão produzir alimento para matar a fome do povo. O que é que esse governo está fazendo por aí, companheiro? Tem incentivado cada dia mais é cobrir a terra toda com cana para fabricar o alvo, para encher os tanques do carro e o povo morre de fome, sendo desempregado, a fome e desemprego e o terror está implantado porque é consentido para o sistema de morrer malvado. Governo antipovo, porque as autoridades sabem e o governo sabe quem matou Margarida, porque nós fomos informados que antes dela morrer veio lá de fundiário dessa terra e ameaçou-la de morte. Margarida denunciou e nenhuma providência foi tomada pelas autoridades desse estado. E por isso, nós temos que lutar para mostrar que a justiça tem que reinar. Mas a justiça sai do povo. Não espere, companheiro, que a força vem de cima. A força vem da massa camponesa organizada para deixar de ser massa e levantar e fazer bolo e mandar essas bestas feras para as profundas dos infernos. Muito obrigado. Nós não podemos também atribuir só eles que mandaram, não. E mesmo se alguém soubesse, teria medo de dizer. O medo é pesado porque é um grupo forte e como todo mundo teme mesmo. Estava lá separado da outro morador, sabe? E ele já tinha ocupado uma casa de parte, estava morando lá. Então ela ocupou a casa. Filho de Branco Pereira, um dos implicados na morte de Margarida. O grupo da Várzea, liderado por Agnaldo Veloso Borges, representa os interesses de plantadores de cana e usineiros da zona do Brejo da Paraíba. Não é a primeira vez que o grupo é apontado como mandante de crimes contra lideranças camponesas. Em 1962, Agnaldo Veloso Borges foi acusado do assassinato de João Pedro Teixeira, líder das Ligas Camponesas. Para se livrar do processo, garantido pela imunidade parlamentar, Agnaldo Borges conseguiu assumir em uma tarde a cadeira de deputado, da qual era sexto suplente. No momento, o grupo da Várzea conta com 3 deputados federais, 5 estaduais e pelo menos 50 prefeitos do interior. Assim, consegue controlar 10 dos 27 votos da Paraíba no colégio eleitoral destinado a escolher o próximo presidente da República. As eleições indiretas
são do interesse do grupo, que apoia a candidatura do deputado federal Paulo Maluf. Dias após o assassinato de Margarida, enquanto os trabalhadores choravam a morte da companheira, Maluf esteve em João Pessoa e foi homenageado por Aguinaldo Veloso Borges, com farto jantar em sua residência. Importante ressaltar é que a especificidade de Alagoa Grande é que a luta é muito mais trabalhista, não é uma luta pela posse da terra. Em outras áreas onde a luta é pela posse da terra, a mulher está mais diretamente ligada, a mulher está afetivamente ligada a essa terra, por causa daquela questão da reprodução, a reprodução dos bens, o que a terra faz. Outra luta, né, que além da campanha salarial, está aí mesmo para valer, a gente está vendo é o problema da permanência do homem na terra. A gente luta e conscientiza o homem para que o homem não saia da terra, que o homem permaneça nela, porque se a gente sabe que a terra é a fonte da vida, é graças à terra que a gente sobrevive. Então a gente está levando essa conscientização aos poucos que ainda estão restando nas propriedades. Mulher não é por ela ser rural ou urbana, que ela vai ser mais ou menos consciente. Eu acho que depende muito das condições que lhe são dadas para ela se conscientizar. E no processo da Margarida, ela teve uma garra que é indiscutível, uma garra a nível de preservar a vida. E era uma vida que ela preservava dela, dos filhos e de toda uma comunidade, do qual ela realmente era uma líder incontestável. Estão mais ameaçando as mulheres, porque parece que as mulheres estão com mais coragem que os próprios homens. E está caindo muitas perseguições em cima das mulheres, né? Que já mataram a Margarida, já estão perseguindo Tereza Braga, a Sani. E que era uma coisa estranha ter tanta mulher na luta, como vem tendo. Eu mesmo entrei em 69, mas a gente enquadrou mais na luta de 80 para cá, eu junto com a Margarida. Ela se sentia só. Criticam mulheres trabalhando em sindicato, esse negócio para homem. Né? Mas eu acho que não, a mulher tem todo direito também de liderar com os trabalhadores rurais e de defender o trabalhador, né? Então, por isso aqui, eu luto muito para defender o trabalhador e todos os seus direitos. Então, eu acho que a luta é para valer, né? Ela tem que ser mesmo olho por olho e dente por dente, porque ninguém pode fugir da luta. Gostaria de esclarecer que todas as providências estão sendo tomadas, diligências efetuadas não só na cidade ou na região de Alagoa Grande, como em todo o estado da Paraíba e até em estados vizinhos. De momento, não temos pistas concretas, não temos ninguém indiciado. Quem mandou matar minha filha? E quem matou? Aí se acabava essa raiva e se acabava esse desgosto. O desgosto nunca se acaba, só quando eu morrer também. Se estender muito sobre a situação do trabalhador rural, eu não acredito não, muita gente não gosta mesmo, entendeu? Agora, eu só deixo de dizer quando eu morrer, porque... É isso que nós estamos pedindo nesse instante, é terra para o trabalhador trabalhar, é terra para que o homem viva nela e sustente a sua família. É o trabalhador rural que sustenta essa massa. Agora, eu só deixo de dizer quando eu morrer, porque... Nós somos por essa reforma agrária e é bom que ela venha imediata. Eu só deixo de dizer quando eu morrer, porque... Que os potentados estão ficando aperreados, porque nós estamos se unindo. E aqui eu quero carinho, trabalhador unido, jamais será vencido. Jamais.
mataram Margarida, principalmente porque ela é uma mulher.